Nesse momento, as meninas estão pagando um mico. Tem alguma coisa a declarar? Alguma coisa a declarar, macaco? Não, chega. Alguma coisa a declarar. Pode declarar, calma. Não, tem que pegar de corpo inteiro. Olha o rabinho dela aqui, por favor. E você, o beija-flor! Fica de perfil! Fica de perfil. Nossa, bem grande seu bico, não? Fuma. E todo esse mico é culpa da Fabi. Olha a cara dela. E eu sou uma tonta. Tchau, gente. Vamos lá inteira. Poxa. Não, é assim. Vira de negócio.